Olha nosso lounge, onde vai ser hoje, menina. Amei. Ele consegue tudo, né? É incrível como ele consegue tudo. Amiga, amei. Amei, você arrasou. Muito top, olha isso. É no rio, lounge, gente. Que coisa linda. Já vou dar um mergulho nesse rio aqui, maravilhoso. Ele é assim, ele pega as melhores coisas pra gente. Deixa ele. Com certeza, merece. Porque a gente não quer ir embora, né? Por isso que a gente não quer ir embora. Sexta-feira, vamos lá no aeroporto, adiar o voo de novo. Adiar o voo. Adiar novamente. Mas é isso, vai ser aqui o nosso dia hoje, vai ser incrível, acompanha. Gente, que lugar perfeito. Eu ia falar uma palavra, mas que lugar perfeito. Olha isso. Sério, venham conhecer esse lugar aqui. É uma vibe surreal. Levantar pra pegar. Cuida, Mayara. Cuida, Mayara. Levanta. Eita. Bora, Rúlia. Tira isso aí, Rúlia. Bora. Dá uma voltinha também, Rúlia. Rúlia. Bora. Oh, no.